Galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E hoje, galera, a gente vai estar colocando aqui Mega Funk no Som Da Saveiro. Isso mesmo, galera, eu vejo aí todos os vídeos que eu posto aí de som. Vocês me pedem muito aí nos comentários pra eu colocar Mega Funk no Som Da Saveiro. Isso mesmo. Então, galera, eu baixei ali uma música ali, Mega Funk. E vamos pôr aqui pra tocar aqui na Saveiro. Vamos ver se o YouTube aí não vai cortar, porque, galera, vídeo de som tá muito difícil fazer, porque dá muito direito autoral e fica difícil aí de postar o vídeo pra vocês. Mas nada é impossível, né? Vamos colocar aqui, vamos ver, vamos editar o vídeo e vamos ver se vai dar certo. Então, galera, vamos pôr o som aqui pra tocar e vamos ver o que vai dar esse vídeo. E não esconde de ninguém. Final, o que é que tem? Na brisa que é bom, mas japonês não se dá batalha. Comigo, brisa que é bom, mas japonês não se dá batalha. Brisa que é bom, mas japonês não se dá batalha. Na brisa que é bom, brisa que é bom. Na brisa que é bom, mas japonês. Do caralho. E volta, passar a mocinha que sabe cara que gosta, passar a mocinha que sabe cara que gosta, Mas eu sou muito bipolar, meu mano traz a cerveja. Enquanto eu não assassino, eu me diverte com as maladeiras. DJ Chapa Louco, debochado, né feio? DJ Chapa Louco, eu nunca nem vi. Tá sabotada, mas tu gosta nessa f***. Tá sabotada, você que pediu, tu gosta nessa f***. Tá sabotada, você que pediu, tu gosta nessa f***. Se não for pra meter o louco, nós nem sai de casa. Meu patadinho, ela vai passar pra brutal. Neck no escurinho, se eu te dou o mundo, você tá com trás. Nunca de nunca vem, nunca de nunca vai. Tá embaçando sem ninguém, Então, galera, o vídeo foi esse aí. Espero que vocês tenham curtido bastante. Eu gostei. Galera, essas músicas aí foi a que eu baixei. Eu procurei no YouTube mesmo. Achei esses Mega Funk aqui, achei muito legal. Então eu coloquei aqui para estar fazendo esse vídeo. Então, galera, se vocês curtiu, deixa muito seu like, deixa seu comentário aí abaixo, que é muito importante. E não esqueça de inscrever no canal, galera, que estamos chegando aí a 7.000 inscritos. Eu acho que falta aí mais ou menos uns 100 inscritos para chegar a 7.000. Se Deus quiser, a gente vai chegar aí a 7.000 inscritos, a 10, a 100 mil. Pensou, galera? Se Deus quiser, vamos chegar aí nessa meta ainda e muito mais.
Então, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido, né? Então, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!